Então bora lá, galera do canal, começando aí mais um vídeo aí pra vocês aí, ó. E hoje eu vou começar o vídeo aí falando sobre o nosso link, né? O link do pendrive som de qualidade que tá disponível, entendeu? Totalmente grátis, só me chamar aí no... Eu tô deixando um link aí do meu WhatsApp pra você tá me chamando lá e eu envio pra você totalmente grátis. Você vai baixar as músicas aí do pendrive som de qualidade totalmente grátis. E vou estar soltando esse vídeo aqui hoje. É um vídeo para ter soltado antes do racha, entendeu? Só que não deu tempo, entendeu? Editar ele. Aí eu tô soltando ele agora depois do racha. E você que não é inscrito aí no nosso canal, já aproveita, já se inscreve, já deixa aquele médio like aí para dar essa força aí pro canal crescer, beleza? Vamos mostrar aí o Galego aí. As alterações aí que o Galego tava fazendo na paredinha dele, paredinha low pass, antes do racha. Resenha lá na loja do Lipson, beleza? E é isso aí, acompanha o vídeo, fica por dentro das novidades, que o ano começou, hein? E vamos lá, segue! Low pass. Esse racha vai dar o que falar, viu? Olha os caras aí, ó. Vieram alinhar o som. Bolando. E aí, bom? Junião, só de boa? O que o Galego tá aprontando aí? Já botou no exclusive ali pras cornetas, né? Ou os médios? Rapaz, vamos estar investindo é pesado. Esse aqui é o 1600? Esse cara... Ei, Galego! Esse racha tá falado, viu? Eita, o Isaías veio na carreira, menino, não? Você é doido. Ele gastou 12 minutos carregando pra cá. Só pra ver a resenha. Pau, menino. Perspectiva pro racha, o que você me fala? Bora, meu patrão, nós estamos aqui. Nós não corre de racha, não. Júnior trouxe o golfezão pra alinhar. Disse que agora tá preparado pro racha contra o Palio TBT aí, ó. O bicho comprou um desse aí que esses vermelhinhos dele nem pega. Chega, papai. Aí, menino. Olha a felicidade do homem aí. Nunca mais eu vou chamar ele de cheira drive. Conquistando o Brasil. Bota só a carinha lá de fora. Oxe, ninguém de joia, né? Quem desceu com a foice aí? Quem desceu com a foice? Eita! Tá tudo ligado no teu, Galego, já pro racha? Ou só tá sem corneta? Tá só faltando ali a calibração das cornetas. Vamos já ver aí agora. Vai ver aí agora? Olha. Olha o lip aí, ó. Lip Sound. Esses caras inventam. O Júnior está preparado agora para pegar o Palio TBT. Sem medo. Abra a mala e vem de ré. Galego já tá fazendo aqui as trocas de módulo pra... Fazer os testes aqui acústicos aqui. Eita! Não podia vir, moço. Vai se lascar. Não, mas isso aqui só vai sair só lá pra quarta-feira. Só vai sair depois do racha esse vídeo aqui, entendeu? Vou levar uma taca no... Eu acho que eu fiz mal os pés aqui mais nunca na vida. Os carros cometeu o fígado, velho. Até eu vou cometer o cu. Só pra rir com você. Eu sou meu pés.
Paredinha low Paredinha low pés. Aí se levar a pau, menino, tem uma coisa, eu não piso os pés aqui não, que vai ser vergonha, viu? Felipe mesmo vai, rapaz, 2 anos, Felipe, no reino da tua casa. Mas o investimento que o homem tá... Se for grande, meu patrão. O investimento que o homem tá fazendo aí, moço, você é doido? Eu já tô O cara gastou 1,5 milhão pegando eu já tô com medo da pantera dar um ataque em tu. O cara gastou 1,5 milhão, pegou o couro de um som pequeno. Felipe, cadê o bote? Que é fevereiro. Então, galera, é isso aí, ficando aí pra vocês com mais esse vídeo aqui do canal Som de Qualidade. Você que não se inscreveu ainda, já aproveita e já se inscreve, já deixa o seu médio like aí pra nós dar essa força pro canal crescer. Relembrando aí, ó, se você não me chamou no zap aí, corre lá, me chama, vou te mandar o link do pendrive aí totalmente grátis, viu? É só me chamar no zap aí que eu te mando. Vou soltar uma palhinha aí do nosso pendrive aí, ó. Todas as bandas, forró, reggae, sertanejo, tudo totalmente grátis. Pra você que é inscrito no canal Som de Qualidade. Beleza? Vamos lá! Ah, se eu soubesse que era bom assim. Cheio de vida. Sempre vence alcançar em um relacionamento. Alô, minha vaquerama! Olha a música nova do Zé Cantor! Tem 3 coisas no mundo que eu não largo nessa vida: forró, vaqueiro. Feche as portas desse bar, madame, que hoje basta que sou eu de homem. Ah, se eu soubesse que era assim, eu tinha gastado só os 200. Eu cobri ela de ouro, chamei ela de meu bem. Ela quebrou o meu bolso e levou todos. Alô, meu amigo Berg Viana, Depósito de Madeireira Viana. Essa vai pra você e pro Danilo Carcará. E nada que eu fazia era o suficiente. Vai entender tudo. E é isso aí, galera. Pendrive aí com mais de 2.000 músicas. Se eu não me engano, tá chegando a 2.000 músicas aí, ó. Totalmente grátis. Pra você que é inscrito no nosso canal, deixa o médio like aí no vídeo. Se inscreve no canal, me chama no zap, beleza? E é isso aí, até o próximo vídeo. Resenha confirmada.